Bom, gente, é isso aí. Sim, vamos trazer também a gameplay de Five Nights at Freddy's 2 e espero que gostem. E estou aqui a caráter, guarda da Freddy Fazbear. Então, voltamos aqui ao passado em 1987. Então, vamos iniciar, né, logo aqui o vídeo, né? Então, deixa eu só dar uma ajeitada aqui na facecam. Acho que tá bom. Acho que aqui tá bom. Aqui. Tá bom aqui. Gostei. Então, vamos iniciar aqui. Novo jogo. Você tem certeza que é iniciar um novo jogo? Sim. Grande reabertura. Pizzaria Vintage. Seja parte da nova cara da Freddy Fazbear's Pizza. Sim, no caso a versão do Xbox. Sim, estou jogando o controle de novo. A versão do Xbox é o remaster. É a versão remaster. Ou seja, o Toy Boy vai estar sem a guitarra dele. Que para quem não sabe, é aquela guitarra que os Bones usavam antigamente, o modelo antigo. Ela tinha copyright, direitos de copyright. Então o Scott teve que parar de usar elas. Aí deu problema. É. Acontece, né, gente? Acontece. E... Ah, que saudade que eu tava dele. Sim. Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path. Now, I want you to forget anything you may have heard about the old locations, you know. Some people still have a somewhat negative impression of the company. That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun Ai, and, ai. above all, safety. They've spent a small fortune on these new animatronics. Facial recognition, advanced Mudaram os mobility. posters. They even let them walk O around during the day. poster ali atrás tá diferente. Isn't that neat? But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away. Heck, we should be paying them to guard you. Now, that being said, no new system is without its kinks. You're only the second guard to work at that location. O booster tá The first diferente guy também. finished his week but complained about conditions. We switched him over to day Guarda shift, anterior. Quem será so que era o I ain't guarda looking to anterior, correct. né? Mainly, he expressed concern that certain characters seem to move around at night and even attempted to get into his office. Now, from what we know, that should be impossible. That restaurant should be the safest place on Earth. So, while our engineers Deveria. don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode. So, when it gets quiet, they think they're in the wrong room. So, then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office. So, our temporary solution is this. Aqui, There's a treinar music aqui, né? box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely. So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds. It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them. Deles. And as for the rest of them, we have an even easier solution. You see, there may be a minor glitch in the system, something about robots seeing you as an Duas da manhã aqui, endoskeleton agora without a começa. costume on and wanting to stuff you into a suit. So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head. Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want. Eventually, anything that wandered in will wander back out. Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building. You may have noticed there are no doors for you to close. but hey, you have a light. And even though your flashlight can run out of power, the building cannot. So don't worry about the place going dark. Well, I think that's it. You should be golden. Check the lights, put on the Freddy head if you need to. Keep the music Ó, box wound segue up. Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow. Resumindo, bem-vindo à nova e melhorada Freddy Fazbear's Pizza, ou seja, tudo aqui só estreou em 87, gente. Por favor, não digam que os Toys Animatronics foram criados em 83. Não, não digam isso, por favor. Só não. Novos animatrônicos, ou seja, eles foram criados em 87. A Mango é baseada no Funtime Fox. Ela não é ele, ela só é baseada. Existe diferença entre ser e ser baseado. Ih, vai aguentar. Ah, vai aguentar sim. Vai aguentar. Nem que eu conecte aqui um USB do nada, mas vai aguentar. Cara, mas é
O Chicken ainda tava no palco? Ainda, né? Sou o Toibônimo, então. A Mango. Antes que venha falar o Mango, a Mango, maluco. É os dois. Pronto. É os dois. Oi, capeta. Maluco, vocês não têm noção. Nesse remaster, o Toibone é um dos piores bichos que tem no jogo. Não tô nem zoando. O Toibone é um dos capetas desse jogo. Porque ele buga. Porque, tipo assim, pra mim é um bug, pelo menos. Porque, tipo, quando a Mango tá nessa ventilação e você coloca a máscara, quando a Mango vai embora, o Toibone vai junto. Tipo, parece que aí você tem que ficar uns 30, 20 segundos com a máscara. Ou seja, e a caixa de música, dane-se. Eu confesso, no controle é bem difícil você colocar a máscara a tempo. Então, eu acho que eu vou morrer. Eu acho que eu não vou passar esse Knut primeiro. A Chica se move. A Chica tá quieta. Tá bom, né? Não entendi nada, mas ok. E uma coisa aqui não. Opa. Tem vezes que ele também não passa assim no corredor. Você tem que ficar muito mais tempo pra ele passar. Como é que é aí na sua frente? Ih, Toy Chica. Toy Bonnie, Toy Chica. Ah tá, Toy Chica tá ali. Cara, uma coisa que eu nunca entendi, o Endo esqueleto da Toy Chica, no FNAF 2 original, que é esse aqui, parecia usar o Endo 02 mesmo, normal. Só que modificado pros Toys, obviamente, mas o Help Wanted é outro Endo. Não entendi nada. Sério, eu não entendi mesmo. O Endo da Toy Chica parece um Endo 01 modificado. Ou é Toy Chica ou é Toy Bonnie. Acho que é Toy Chica. De novo, não. Tá, a graça de eu ficar olhando a câmera já vai acabar na próxima noite, então... E... GG, sim. Pô, o FNAF 2 acaba a noite mais rápido que o do FNAF 1, não lembrava. Mais rápido, né? Mais rápido. Nossa. É... Tá, deixa eu pausar aqui pra dar logo o aviso. Então, gente, a cutscene que vocês vão ver no início do vídeo, que vocês viram lá, eu vou colocar na edição, porque ela só aparece... A primeira vez que você joga o jogo, ela só aparece aí. Então, no início de cada vídeo, eu vou colocar as cutscenes respectivas, que no caso são aquelas cutscenes das alucinações. Que provavelmente é o Michael alucinando que tá dentro do traje do Freddy. Provavelmente é isso. Eu acredito nisso. Mas enfim. Essa gameplay eu vou fazer no mesmo formato do primeiro Five Nights. Legendando tudo do Phone Guy certinho. E agora ele fala em 6 noites, não em 4. Aqui tá a chamada do FNAF 1 não conta como Phone Guy. Então, independentemente disso. Ele agora vai falar em todas as noites, menos na 7ª. Praticamente, então, vou legendar tudo pra vocês entenderem bonitinho e lembrarem cada coisa que ele fala. E sim, é muito importante o que ele fala pra história do FNAF 2 em si. Praticamente, o FNAF 2 é um dos jogos mais fáceis de você teorizar, justamente porque tem bastante informação mesmo, certinha. Mas então, espero que tenham gostado, espero que tenham curtido. Como dito antes, vou deixar as cutscenes já no início do vídeo pra facilitar a vida de vocês, pra deixar a gameplay como se fosse... O FNAF 2 inteiro completo, talvez eu tente fazer os easter eggs do Shadow Bone, do Shadow Fred, não sei. Vou ver ainda, às vezes a JJ vai aparecer embaixo da minha mesa, então presta atenção também ali. Mas, muito obrigado por ter assistido, de verdade, espero que tenham gostado. Vou continuar aqui jogando, então, se quiserem mais, deixa o like, compartilha e comenta. E até o próximo vídeo e... Falou!